Para você ligado na EA Sports, imagens ao vivo do Etihad Stadium, direto de Manchester, da Inglaterra. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani, com o Caio Ribeiro nos comentários para todas as emoções do jogo. Vamos acompanhar daqui a pouquinho todas as emoções de mais uma partida válida pela Premier League. É Manchester City contra o Chelsea. Vamos ver o que os treinadores prepararam para o jogo de hoje. E eu estou na expectativa de uma grande partida, super ofensiva. Eu espero um jogo movimentado para quem veio assistir aqui no estádio. Todo mundo sabe, eles marcam pressão, Caio, no campo todo. Ninguém fica muito tempo com a bola no pé, domina, toca. Tá no DNA dessa equipe jogar assim, Villani. É um jogo pegado, que requer muita atenção da defesa adversária. Qualquer bobeada e a bola pode ser perdida na cara do gol. O Chelsea escalado para você. A escolha tática é o 3-5-2, com um esquema mais tradicional, Caio. Eu gosto. Desde que você tenha qualidade em um dos zagueiros para sair com essa bola mais limpa e velocidade pelo lado do campo com os alas. Sim, sensacional, Caioba. Manchester City mostrou quem manda na temporada 17-18 da Premier League. 100 pontos, redondinho, superando o recorde de 95. Sem falar que foram 106 gols feitos e só 27 sofridos. Uma das melhores temporadas de um time na história da Premier League. Dá para o Mahrez por elevação. Vai conduzindo com a bola no pé. Dá até para alçar a bola. Dá a ponta para o meio, ele afunila. Enfiou, bola rápida. Defesa espetacular. Saiu, o último toque foi da zaga, escanteio. Cobrou na área. A jogada parecia boa, não foi desta vez. Tá livre, pode descer pelo lado. Havertz. Kevin De Bruyne. Rubem Dias. Cancelo. Rodri. Vamos ficar de olho nesse cara. Quero ouvir o teu comentário, Caioba. Esse está com faro de gol aguçado. 3 gols nas últimas 3 partidas. Isso aumenta demais a confiança. Vamos ver se ele vai marcar hoje também. Mahrez carrega. Retoma a marcação. Bem na bola. Pulisic. Toca, abre na lateral. Pulisic. Bateu pro gol. Gol! No comecinho do jogo, bola pro fundo do gol para abrir o placar. Olha só o replay. Linda enfiada de bola no limite, quase deixando ele impedido. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Olha o Guardiola ali do lado do campo, Villani. Ele com certeza não esperava ficar atrás no placar. Dá o passe de lado, na lateral. Que chance, pode cruzar! Azpilicueta não fecha bem.
Manchester City toca, trabalha, tenta o espaço. Pega na defesa. Sterling. A bola saiu, escanteio marcado. Tentativa de cobrança curta. Olha o Sterling. Sobra fácil para ele ali atrás. Sobra campo, vem o contra-ataque. Era bom o contra-ataque, eles perdem a bola. Corta a zaga, mata o ataque. Sterling. O City ganha campo. Pressão. Recupera a bola no ataque. Glória, glória. Recebe Jesus. Vai fazer. Vem a bomba pra fora. Foi da força, Caio. Finalização muito forte. E saiu raspando a trave. Levou muito perigo. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Gabriel Jesus vai receber pelo alto. Roubou bem a defesa. Atenção, pode sair o contra-ataque. Interceptado, era bom o lance. O jogo foi todo de posse de bola do Manchester City nos últimos 15 minutos. E parece que o gol de empate está maduro com todo esse volume de jogo. Se adiantou por ali o Sterling. Jogo parado. Foi um lance difícil, mas o Bandeirinha marcou com muita confiança. E acho que ele estava adiantado mesmo. Kanté, passe errado, o Chelsea perde a bola. Protege a bola. Gundogan, subiu a bandeira. Não consegui ver no primeiro momento, impedimento apertadinho. Foi bem demais o Bandeirinha nesse lance. Ele correu um pouco antes e por muito pouco ficou em posição irregular. Bola interceptada, Chelsea perde a posse. O placar não é bom, tá tudo aberto, nada definido. O que é que eles podem fazer, Caio? O Manchester City tá perdendo, mas tá no jogo, Villani. A diferença é pequena e eu acho que com pequenos ajustes dá até para buscar o empate antes do intervalo e conseguir a virada no segundo tempo. O Manchester City perde a bola, erra o passe. O Chelsea vai para cima. A bola volta para o Manchester City. Tenta pelo lado com o Mahrez. A rapaziada se aproxima, quer o passe. Rodri. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo.
Que bola para empatar! Espetacular! O goleiro usa toda a envergadura, voou bonito na bola. Lá vem o escanteio na área. Defendeu! O cabeceio era bom. Passe errado. O Chelsea perde a bola. Rodri. Toca a bola. Precisão em dia. Tá bem no jogo. Kevin De Bruyne. Cancelo. Pode vir, bola na área. Bola no Mahrez. E tem cruzamento para trás. Gol! Do Manchester City. Jogo empatado, Caio. Agora eles estão de novo no jogo. E tudo pode acontecer. Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. E aí sobrou categoria na hora de finalizar. Um chute preciso, só tirando do goleiro. Acaba o primeiro tempo. Jogo apertado, empatado. Autoriza o árbitro. Vamos para o segundo tempo com chuva. Eu tô curioso para ver como vai funcionar essa drenagem, porque é muita água. Timo Werner. Kanté. Thiago Silva. Chilwell. Stones. Um, dois, não tá mais comigo, mas um passe certo para ele. Rodri. Gundogan. Jogada aberta, onde Mahrez vai bem. Impedimento, estava à frente o Mahrez. Kevin De Bruyne, chegou a hora de falar dele, Caio. Como é que foi o primeiro tempo? Ele foi muito importante, empatando o jogo antes do intervalo, Vilani. Foi com moral para o vestiário, vai sobrar confiança agora para ele no segundo tempo. Cruzou no meio da área. Defendeu, sobrou o rebote. Intercepta a bola no ataque. Olha o Sterling. Recebe Gabriel Jesus. Corta a zaga. O ataque era bom. Vai puxando o ataque. Pode cruzar dali. Pra fazer e desempatar. Que chance, ele perdeu! Para passar à frente, Caio. Tinha que fazer. Faltou concentração. João Cancelo. Mahrez. Gundogan. Rodri. De Bruyne. Tava ligado o Kanté. Corta o passe. Kanté. Passe em profundidade. Atenção, olha o gol. Gol. Contra. É daqueles gols complicados. E aí a gente revê um momento de infelicidade pelo qual ninguém quer passar. Gol contra. Podemos ver agora o gol por outra tomada. É, tem que ter calma. Bola pra frente. O gol contra derruba mesmo. Quero ver. João Cancelo. Abre na lateral. Rodri.
De Bruyne. Recupera a posse. Vai carregando no ataque. Kovacic. Atenção, pode ser agora. Gol! São dois de vantagem agora no placar. Sem deixar o adversário comemorar, resposta rápida que contra-golpe, Caio. E já deram o troco. Que partidaça, Vilani. Se manda com a bola, De Bruyne. A bola muda de lado. Ele desce pro ataque, na moral. Roubada limpa, na moral. Gundogan. Foi falta, o árbitro viu, mas deu a vantagem. Segue o City. Dá pro Mahrez por elevação. Bola no Mahrez. Pode sair, bola cruzada. De Bruyne. Finalização nas mãos do goleiro. Bola interceptada. Chelsea perde a posse. Dá para o Mahrez por elevação. Espaço na ponta aberto. O City pode aproveitar. A bola é para o Kun Agüero. Sem perigo no cruzamento. Veio fechada demais. Fácil para o goleiro. Bola enfiada com açúcar e afeto. Tem perigo ainda. Gol! Dos Blues do Chelsea. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E aí ficou fácil. 2 contra 1. O goleiro ficou totalmente exposto. Não tinha o que fazer. Tá aí o treinador e agora bateu o desespero. O time está perdendo feio. A marcação está errando demais. Não há mais tempo para reação. Sai mais um gol para decretar a vitória tranquila. Calado o estádio, Caio Ribeiro, que chocolate. A reação da torcida é um reflexo do que elas estão vendo em campo, Vilani. Hoje o time está tomando um baile. Pulisic. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. O placar não é bom. Aliás, o jogo inteiro não foi bom para eles, Caio. Dá para notar a frustração na cara dos jogadores do City, Vilani. O time teve um desempenho muito abaixo do esperado hoje. E deve sair de campo com uma derrota amarga. A defesa falhou muito e o time pagou um preço alto. Sobe a placa, tem substituição. Zagueiro, caiu incrível. Tava cara a cara, podia driblar, podia colocar, podia bater forte, tinha muita coisa pra... Errou a chegada, é falta, e ele já tem cartão amarelo. O árbitro mostra o segundo amarelo, o jogador vai ser expulso. Vilani, o cara que tá pendurado tem que ter mais atenção no jogo. Um deslize e acontece isso aí. É um bananão? É um bananão.
O árbitro confirma, 4 minutinhos mais. Paredes. O Manchester City pode avançar pela beira do campo, tem liberdade. E é pênalti para o Manchester City. E ele ainda sai no lucro porque não vem cartão. O juiz aliviou nessa, mas o lance era claro, pênalti indiscutível. Tranquilidade, bola para o fundo do gol, ele converte. Olha o quanto os jogadores respeitam e gostam do Guardiola. Foram lá comemorar o gol com ele. Vamos rever essa linda cobrança de pênalti? Olha onde vai a bola. Meteu lá no ângulo. Gol para Manchester City. O City recupera a posse da bola. Rodri. Fim de papo, a vitória do Chelsea. O time controlou o meio de campo e estava finalizando bem. A vitória foi apertada, mas merecida.